Nós sabemos que atualmente o melhor candidato para abrigar vida fora da Terra é o exoplaneta K2-18b. Isso porque é o único lugar onde há quase 100% de certeza de que está abrigando uma molécula chamada dimetilsulfeto. Esse nome estranho é um composto químico que é produzido principalmente por seres vivos aqui no nosso planeta. K2-18b provavelmente abriga oceanos profundos que devem cobrir quase toda a superfície, deixando-o sem sinal de terra sólida. Além de uma confirmada atmosfera espessa de hidrogênio, que mantém temperaturas e pressões altas lá embaixo. Mas agora, e se existir algum tipo de vida por aqui? Como ela seria? Como se adaptaria às condições esmagadoras, literalmente? Eu sou o Gabriel Nogueira e você é muito bem-vindo por aqui. E desta vez, vamos descobrir como poderia ser a vida em K2-18b. Vamos nessa! Para imaginar como a vida poderia ser e se adaptar em outro mundo, nós precisamos ter algumas informações sobre o lugar primeiro. Exoplanetas são mundos fora do Sistema Solar, localizados a alguns ou milhares de anos-luz da Terra. Ou seja, é muito difícil saber como é pelo menos a superfície desses lugares. Todos os exoplanetas, mesmo os maiores, aparecem apenas como pequenos pontinhos brilhantes orbitando suas estrelas, que muitas vezes os ofuscam. No entanto, os exoplanetas maiores são mais fáceis de analisar pelo menos suas massas, diâmetro e distância da estrela. E caso tenham atmosferas, elas acabam sendo mais nítidas para nossos equipamentos. E tem uma técnica que se chama método de trânsito, e acontece quando um planeta passa na frente da sua estrela, e da nossa visão da Terra, parece que estão quase alinhados. Nesse momento, conseguimos ver a luz da estrela refletida pela atmosfera do planeta. E analisando cada comprimento de onda de luz que a atmosfera reflete, ou seja, as cores, nós podemos saber quais gases a compõem. Mesmo sem ver a superfície de um exoplaneta, os astrônomos conseguem levantar pistas importantes com tudo isso. E no caso de K2-18b, como a vida seria por lá? Localizado a 124 anos-luz da Terra, ele orbita uma estrela anã vermelha, bem menor e mais fria que o Sol. Só aqui nós já podemos ter uma noção de como seria a paisagem do planeta. Não seria colorido, cheio de verde, azul ou amarelo igual aqui. Anãs vermelhas emitem a maior parte de seus brilhos no infravermelho, que é invisível aos nossos olhos. Mas, na luz visível, a estrela emite um tom avermelhado, mas fraco. Ou seja, seria tudo com tons de vermelho fraco. Mesmo assim, K2-18b está dentro da chamada zona habitável, onde a temperatura pode permitir água líquida. Ele é bem maior que a Terra, com quase 9 vezes a massa terrestre, e pode ter uma estrutura parecida com Netuno, só que menor. Então, já podemos anotar outra coisa: gravidade mais forte, talvez 2 vezes mais forte que a nossa. Usando o telescópio Hubble, os cientistas suspeitaram da presença de vapor d'água na atmosfera. E com o telescópio James Webb, vieram dados ainda mais intrigantes. Metano, dióxido de carbono e muito possivelmente o dimetilsulfeto, que, como eu disse, é uma substância que, na Terra, é produzida por organismos vivos nos oceanos. Neste caso, são os fitoplânctons. Vamos descer lá embaixo e ver o que nos aguarda.
Para imaginar formas de vida em K2-18b, a gente precisa pensar nas condições do ambiente. E aqui, tudo é diferente da Terra. K2-18b é pensado para ser um mundo raiciano, que seria um planeta com uma espessa atmosfera de hidrogênio e com imensos oceanos quentes e profundos abaixo. Tenho certeza que aqui não é um lugar que você gostaria de estar. Mesmo se não tiver superfície sólida, viajar de barco não é uma boa ideia. Afinal, nem sabemos as condições desses oceanos. Muito bem, sabemos que como o planeta é muito massivo, a gravidade por aqui seria muito mais forte que a nossa. Uma gravidade talvez duas vezes mais forte que a da Terra, os seres vivos aqui precisariam ter estruturas mais reforçadas para suportar o peso. Isso poderia significar organismos mais compactos ou com membros mais curtos e fortes, como as criaturas de alto peso na Terra, como os elefantes. Agora a luz. A estrela que ilumina K2-18b é uma anã vermelha, que emite menos luz visível e mais radiação infravermelha. Então, se houver fotossíntese por aqui, ela provavelmente usa pigmentos diferentes, talvez folhas até pretas, adaptadas para absorver esse tipo de luz. É mais provável que algum tipo de alga faria algo assim. Falando da atmosfera, ela é rica em hidrogênio, com possível vapor d'água e gases como metano e CO2. Sabemos que ela é muito espessa, o que acaba criando uma pressão muito maior do que a nossa lá embaixo, além de aumentar o efeito estufa, que é um fenômeno onde o calor é absorvido pela atmosfera. E a mesma age como uma panela de pressão, prendendo o calor e aumentando a temperatura interna. Nesse tipo de ambiente, a vida poderia se desenvolver em camadas da atmosfera, como criaturas flutuantes, parecidas com águas-vivas, que absorvem nutrientes do ar ou da luz. Mas, e a gravidade? Não puxaria tudo para baixo? Sim. A gravidade é mais forte, mas justamente por isso, a atmosfera deve ser mais espessa e densa, o que muda o jogo. Em atmosferas densas, até objetos com densidade levemente menor podem flutuar ou permanecer suspensos, como balões de hidrogênio que flutuam no ar da Terra, mesmo sendo puxados pela gravidade. Nos oceanos, criaturas como as águas-vivas se mantêm suspensas não por força, mas por equilíbrio de densidade com a água ao redor. No caso de K2-18b, uma criatura poderia ter um corpo cheio de gases mais leves que o ar ao redor, e estruturas finas e largas, como balões biológicos. Voltando para a água, a vida poderia surgir em ambientes parecidos com o fundo dos oceanos da Terra, escuro, com alta pressão e onde a energia vem de reações químicas, não da luz solar. Seriam parecidos com os peixes abissais. Ou seja, qualquer forma de vida em K2-18b teria que lidar com gravidade intensa, luz fraca e avermelhada, atmosfera pesada e química completamente diferente da nossa. Mas tem um problema aqui, que inclusive é um dos grandes motivos do porquê você não deveria estar com um barco aqui. A atmosfera rica em hidrogênio, metano e vapor d'água funciona como um cobertor térmico. Mesmo que um planeta esteja longe de sua estrela, essa combinação aprisiona muito calor. Isso pode deixar a superfície, e especialmente os oceanos, muito quentes. Talvez até quentes demais para a vida como a conhecemos.
Estudos sugerem que, em planetas como K2-18b, os oceanos podem alcançar temperaturas superiores a 100 graus Celsius ou até 200 graus Celsius, e só não evaporam por causa da pressão da atmosfera. Então, a vida seria muito difícil aqui, principalmente uma forma mais complexa, multicelular. No entanto, e formas unicelulares? Aqui na Terra, existem organismos chamados extremófilos, que, como o nome diz, vivem em condições absurdas. As arqueias hipertérmicas são seres microscópicos até parecidos com as bactérias, e muitas já foram encontradas vivendo em fontes hidrotermais nos oceanos, que têm temperaturas de até 120 graus Celsius. As bactérias, por sua vez, sobrevivem a altíssimas pressões no fundo do oceano, em ambientes sem luz e com alta concentração de metais pesados. E alguns seres até usam reações químicas, como quimiossíntese, para produzir energia sem luz solar. Ou seja, se os oceanos de K2-18b tiverem regiões com temperaturas suportáveis e fontes de energia química, a vida microbiana ainda seria possível. Mas, se o calor for realmente extremo, é mais provável que a vida, se existir, esteja em altitudes mais frias da atmosfera. Ou que o planeta seja habitável apenas em certas camadas gasosas, não na superfície líquida. Ainda bem que tinha uma nave para te buscar. Senão, você iria acabar afundando em um oceano de água fervente. Claro, tudo isso é especulação. Mas com o que já sabemos sobre química, física e biologia extremófila, não é impossível. A ciência não está dizendo existe vida lá. Mas sim, se existir, talvez não seja tão diferente assim daquilo que a própria vida já fez aqui na Terra.